Fala galera, sejam muito bem-vindos ao canal. Hoje eu vou mostrar para vocês formas possíveis de você morar nos Estados Unidos. Eu sei que semana passada eu fiz um vídeo sobre como eu consegui o Green Card, mas a minha intenção aqui hoje não é falar sobre formas que você pode virar um cidadão permanente. A minha intenção aqui hoje é mostrar como você pode morar. E morar, na minha definição, de acordo com um pouquinho que eu aprendi em turismo, é um período de tempo que você mora no lugar. Pode ser 6 meses, pode ser 1 ano, 2 anos, mas é morar. Talvez não para sempre, mas é morar. Então eu vou focar nisso aqui nesse vídeo de hoje. Na verdade, a definição de morar para esse vídeo vai ser qualquer período maior que 3 meses. Só ressaltando aqui que eu não sou advogada de imigração, esse vídeo não tem intenção de ser um legal advice, um conselho legal, de forma nenhuma, é só realmente um pouco de informação. Se você tem interesse em saber quais vistos de residência americana, enfim, para conseguir green card, enfim, que você se encaixa, consulte um advogado de imigração americana. Eu vou deixar aqui no box de informação o contato da que eu indico. Ela é advogada americana aqui nos Estados Unidos, ela é americana, só que ela fala português, é de família brasileira, então ela entende brasileiro, então é um atendimento bem humanizado. Mas enfim, a primeira forma é você vir fazer um turismo mais a longo prazo. Ao invés de vir viajar e passar só 2 semanas, junta aí uma grana, tira aí uns 3, 4 meses sabáticos e passa esses 4 meses em algum estado americano realmente vivendo o dia a dia, tipo, conhecendo a cidade e tal, aluga um AP, talvez, ou um Airbnb por 4 meses e fica ali. O visto turista te dá direito de ficar aqui até 6 meses, vai variar muito do agente de imigração que vai estar no aeroporto quando você chegar aqui. Eu acho que você pode pedir extensão depois de mais 6 meses, mas vai da imigração aceitar ou não o seu pedido. E com visto de turismo você não pode trabalhar, então tenha isso em mente caso você escolha essa opção para passar um tempo aqui. A segunda opção são intercâmbios de longa duração, como é um intercâmbio de au pair. Eu tenho um vídeo sobre intercâmbio de au pair, um intercâmbio super barato, super em conta, e que você pode ficar de 1 a 2 anos aqui nos Estados Unidos de forma legal, trabalhando num trabalho específico e estudando um pouquinho. Então eu vou deixar o vídeo aqui no card. Tem uma renca de vídeo sobre intercâmbio de au pair aqui no canal, é só procurar para assistir. Existe também intercâmbio de trabalho nas férias, que duram aí seus 3, 4 meses. E tem intercâmbio de trabalho na Disney, que eu sei que é só 3 meses, às vezes é um pouquinho menos, mas é ali em torno dos 3 meses, então eu vou deixar nesse vídeo como opção para morar, porque também é um intercâmbio muito legal que você vai trabalhar na Disney, então é um trabalho tão diferente que eu acho que vale a pena estar aqui. Algumas agências oferecem algumas opções de estágio para algumas áreas de trabalho também. Geralmente é hotelaria, administração, enfim. Geralmente são essas áreas não regulamentadas. A área da saúde não se encaixa aqui, infelizmente. A terceira opção é estudando, você pode estudar o que você quiser. E existem várias opções de certificações, certificados, diplomas, bacharéis, enfim. Semana passada, inclusive, foi um vídeo ao ar sobre os diplomas americanos, que eu vou deixar aqui no card para você dar uma olhada. E cada um tem a sua duração. Tem curso de 3 meses, 6 meses, 9 meses, 1 ano, 4 anos de bacharel. Vai aí do freguês, né? Do quanto tempo você quer passar, do quanto você pode pagar e por aí vai. Mas é uma opção se você quer ficar aqui a longo prazo, e acaba que a grana vira um investimento que você volta com um diploma, né? Com uma formação ou com um curso a mais na sua área, enfim. Você pode também estudar idiomas, tem algumas agências que oferecem idiomas com lazer, com hobby, às vezes curso de inglês e um curso de moda, enfim, várias opções. Então faça aí a sua pesquisa para ver o que agrada você mais. E a quarta é realmente você buscar um visto imigratório. Tem vários vistos imigratórios, eu não vou saber aqui dizer qual que você se encaixa, procura um advogado de imigração americano, mas existem opções. A maioria, né, dos mais fáceis, né, dos mais usados, giram aí em torno de emprego, de profissão, ou você tendo uma oferta de trabalho aqui nos Estados Unidos, ou você tendo uma formação específica, experiência específica, feitos na sua área, enfim, gira aí em torno desse assunto. Tem quem consiga o green card porque acabou casando com um americano ou com uma americana. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. Se inscreve aqui no canal, ativa o sininho para não perder os próximos vídeos. Em agosto tá tendo vídeo todo dia, tô fazendo vida. Me segue no Instagram também, porque lá tem conteúdo diário para vocês. E é isso, vai assistir outros vídeos aqui no canal. Um beijo e até a próxima.